Neste domingo, no campo do Mário, no ramal do Castanha 1, aconteceu a final do primeiro campeonato independente Master e Amigos, com a premiação do troféu Gilson Quaresma para o campeão. Esse grande desportista aqui, muito fez pelo esporte Badito Bessa. Vamos conversar com Giovanni. Giovanni, mais uma vez o Independente fazendo um evento muito organizado e sempre lembrando a memória do nosso amigo Gilson. Eu te agradeço, né, que eu já tinha te convidado e para mim é uma honra receber vocês aqui, prestigiar esse campeonato aí que surgiu com a ideia minha e do Gilvandro de não só trazer os atletas do Independente para um local específico para poder jogar, mas também para reunir os amigos, né, que gostam do Independente, que fazem parte da nossa amizade aí. Então, primeiro ele surgiu como essa ideia, né? E há algumas pessoas que abraçaram essa ideia e estão nos ajudando. Inclusive o troféu aí, que é em homenagem ao meu irmão, ao Gilson, foi patrocínio do Max, né? Do Max Fera, vereador, nosso amigo de muitos anos, né? E ele, na primeira logo que eu falei para ele, ele falou, não, vamos fazer o troféu Gilson Quaresma. E esse é o pontapé inicial. Contamos também com o apoio do nosso irmão Mauro Paz, que é um outro amigo de infância também da nossa família. E demais pessoas também, como o Magno Contabilidade, através do nosso goleiro Denilson. E outras pessoas que nos ajudaram. E é o pontapé, na verdade, né? E aqui foram 5 times de 18 jogadores em cada time. Todas as quintas-feiras aqui no campo do Seu Mário. Nosso horário vai continuar todas as quintas-feiras. Quinta-feira que vem é o nosso repá para encerrar o ano de 2022. E esperamos no decorrer de 2023 organizar um campeonato melhor ainda. E eu espero contar com vocês aqui, né, para prestigiar nosso trabalho aqui, de reunir os amigos e confraternizar. A final foi entre Paysandu e Corinthians. E o jogo foi muito disputado. No entanto, o Timão levou a melhor, vencendo por um placar de 2-0 e levando para casa o troféu Gilson Quaresma. Então, esse troféu aqui é um troféu em homenagem ao meu irmão, tá? Vocês foram o primeiro campeão, né? Eu tenho a honra de entregar esse troféu para vocês. Quero agradecer a vocês pelo que vocês fizeram durante esse campeonato, vocês merecem, tá? Peço desculpa de alguma coisa, mas a intenção nossa é fazer algo melhor ainda no campeonato, tá bom? Certo? Então, parabéns a vocês. Parabéns pelo título, tá? Parabéns à família Independente e a todo mundo que participa dessa grande festa do esporte Abaitetubense.